Deus. Aleluia. Nós sabemos que os seus olhos estão, Senhor, sobre nossas vidas, Deus. Aleluia. Seus olhos, Pai, contemplam este lugar. Senhor, meu Deus, pedimos, Senhor, que o Senhor de nós, meu Deus, adoradores, Pai. Tu adora o Espírito de verdade, Senhor. Tu adora, meu Deus, como nossas vidas. Defenda, meu Deus, o amor, a tua palavra, Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Sei que os teus olhos sempre atentos permanecem em mim. E os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Não posso até chorar. Yeah.
Mais do que aquilo que você tem pedido, do que aquilo que você tem pensado, do que aquilo que você tem buscado. Ainda nem imaginou e muito menos chegou ao seu coração. É o que Deus tem preparado para você. Você recebe isso nessa noite? Amém. Vamos nos humilhar diante dele e adorar o nome do Senhor Jesus. Aleluias. Vai vir ali onde vai passar o Tio Bruno. Hoje eu vim acompanhado do meu noivo, o El Rodrigues. Paz do Senhor Jesus. Misericórdia. A paz do Senhor Jesus. Amém. Está começando a ficar bom. O pastor está fazendo um comentário. Como é que é o comentário, pastor? Pastor Adelson, como é que é o comentário? Não posso fazer propaganda, não? Porque ele é bom, né, pastor? Fazer o quê, né? Deus é assim, ele não coloca a gente ruim do nosso lado, não. Gostaria que você fechasse seus olhos agora, em nome de Jesus. Muito a presença, Senhor. Ele já está aqui nesse lugar. Antes mesmo de nós chegarmos, ele já estava aqui. Aleluia. Mas vale
Boa noite, povo de Deus!
MC Caçula, tem Problema X, tem DJ Alpiche. Vamos tirar uma foto aqui. Amém, vamos soltar o som do DJ aqui, vamos lá. Tava na guitarra aqui. Glória a Deus, quem está feliz de estar aqui essa noite? Glória a Deus, bom ter vocês aqui também, amém, no culto do dia. Pode soltar aqui, ó. Vamos lá. Todos aqui na frente. Agora eu não quero ninguém aqui. Gabriel, me ajuda. Eu não quero ninguém aqui atrás. Depois o Alpiche vai tirar foto. Quero todo mundo aqui agora na frente.
para a gente encerrar o culto aqui. Pode arredar as cadeiras para trás, por favor. Me ajudem, gente, fazendo favor. Amém. Todos aqui na frente. Glória a Deus. Até o pessoal lá do fundo, que é ninguém. Me ajuda aí, Mateus. Chamar as crianças. Pastor Marcio, vamos aqui para a gente orar. Todos aqui na frente. Pode vir mais, não fico com vergonha, não. Minha amiga está aqui, ó. Canta muito, canta muito. Glória a Deus. Ajuda aí. Os homens ajudam, né, irmãos? As mulheres não carregam peso. Cadê minha esposa? Manda minha esposa subir, não. Arreda mais, gente. A gente quer orar. Fica mais juntinho, todos aqui. Amém? Olha quem está aqui, soldado. Por que você não veio aqui para frente, soldado? Não, o pastor tem que estar aqui em cima, pô. Ué. Renan, vem para cá, todo mundo, Mateus, todo mundo, gente. Vem mais para cá, chega mais junto aqui, que a gente vai fazer uma foto aqui para a mocidade da igreja também. Arrenda para cá, me ajuda aqui para a gente fazer um selfie bem bonito. Todos aqui fazendo favor. Amém? Fala com o teu irmão, deleita-nos. Assim agora. Irmãos, eu vou fazer uma palavra aqui de um minutinho, porque já está na hora, tem que encerrar, 10 horas tem que encerrar o culto. Primeiro eu queria agradecer todos que estão aqui presentes. Amém? Quem foi abençoado aí essa noite? O que eu quero falar agora é muito simples. A gente tem visto hoje as igrejas não se posicionando. Eu já faço esse culto há 10 anos, vai fazer ano que vem, 10 anos. Nós vamos comemorar 10 anos de culto. 10 anos é o quê? Bodas de quê? Bodas de quê? De nada, né? Nem de prata, pô. De quê? De bronze. Então, ano que vem, nós vamos fazer uma festona aqui para botar para quebrar. E em 10 anos que eu sou aqui pastor da Lagoinha, a pastor já sou há 7 a 8 anos, sou crente há 17. Eu nunca trouxe político no altar, nunca ajudei ninguém. Mas uma coisa que tem mexido muito comigo, sabe o que, que é? Todos nós aqui gostamos de cultura, não gostamos? Todos nós. E sabe para onde está indo o dinheiro dos crentes? Para Cláudia Leite, Ivete Sangalo. Ah, pastor, como é que você sabe disso? É só entrar no site da cultura e vocês vão ver. Sabe quanto que a Cláudia Leite ganhou para fazer 5 shows na Copa do Mundo? 1 milhão cada show, 5 milhões de reais. E sabe por que, que eles ganham esse dinheiro? Sabe por que, que eles ganham esse dinheiro? Porque tem pessoas deles lá, lá em cima, deputados federais, deputados estaduais. E a igreja não tem se posicionado para que nós possamos colocar pessoas de verdade para ajudar o gueto. Eu queria fazer tanto mais coisas aqui no gueto, sabe o que, que não faço? Por falta de dinheiro. Porque em vez desse dinheiro vir para a igreja, sabe quanto que esse dinheiro está indo? Para sustentar o diabo aí, para fazer show de prostituição. E essa noite eu queria fazer um pedido para todos os amigos que eu tenho, que me conhecem, que sabem que eu nunca fiz isso aqui, nunca chamei ninguém. Esse ano eu resolvi apoiar alguém. Uma pessoa de caráter, uma pessoa que não está querendo ser político, já é político. É um cara que faz um trabalho maravilhoso, de graça, é médico. E eu queria contar com a oração de cada um aqui. A oração, sabe por quê? Porque se o culto do gueto, você não precisa de fazer nada aqui. É só você pedir a sua mãe, seu pai, seu irmão, seu primo para votar e para ajudar. Você não precisa pedir ninguém. Mas eu queria pedir a ajuda de vocês de verdade. Porque se a gente tiver alguém nosso lá em cima, na hora que eu vou fazer uma festa aqui no culto do gueto, eu tenho quem recorrer. E eu queria que você estendesse as suas mãos aqui agora, porque eu quero chamar aqui meu amigo, Dr. Ricardo Farinha. É que você olha, não veio aqui para pedir voto, que é oração. Mas eu preciso da ajuda de vocês. Sabe por quê? Esse povo que está aqui, nós conseguimos eleger como deputado. Não é, doutor? É um cara de Deus, mora em Contagem. E vai ser eleito de Deus, porque nós cremos no poder de Deus. Amém? Mas a igreja precisa te apoiar. E eu tenho certeza que a gente está cansado de sofrer na mão de muito vagabundo. Verdade ou mentira, irmãos? Verdade. E eu queria que você votasse nele, ajudasse ele. O número dele é 65444. No final vai estar entregando ali. Leve sua casa e ore. Eu tenho certeza que Deus vai te direcionar. Você que não tem ninguém para votar, abençoe um homem de caráter. Eu nunca fiz isso aqui em 10 anos. Sabe o que eu estou fazendo? Porque eu estou sofrendo. Eu preciso de apoio e não consigo. Eu bato nas portas políticas. Sabe o que tem lá? Maçom, tem macumbeiro, feiticeiro, só desgraça. E os poucos crentes que estão não conseguem ajudar todo mundo. Então eu preciso colocar um homem de verdade lá. Amém?
Ajoelhe aí que nós vamos orar. Esquenta sua mão para cá. Pai, em nome de Jesus, vem cá, pastor Marcelo. Nós queremos abençoar o doutor Ricardo, um grande amigo que eu tenho, uma parceria que nós temos com o Maracanã, do Balanço Geral, que tem apoiado ele também. Mas nesse momento eu quero pedir a tua bênção sobre a vida do Ricardo. Pai, nossa, minha família, eu vou estar na rua pedindo voto dele, porque eu preciso, nós precisamos ter pessoas de caráter lá em cima. E que o povo de Deus possa entender isso, que nós precisamos de levantar pessoas sérias, pessoas bobas que não se preocupam com política. A cada dia nossa vida vai piorar, porque se não colocamos pessoas de caráter lá, nós vamos nos afundar. Eu quero abençoar a vida do Dr. Ricardo, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, irmãos? Eu preciso da sua ajuda, me ajude. Tamo junto, Ricardão. Conta comigo, irmãos. Eu falei com você que eu vou ficar na porta da minha casa do meu pai pedindo voto. Amém? Eu quero só encerrar lendo um versículo rapidinho que diz assim: agora eu faço nova todas as coisas, e também me disse, escreva isso, pois essas palavras são verdadeiras e merecem a minha confiança. Para haver o novo de Deus na nossa vida, tem que haver mudança nas nossas vidas. Se nós não mudamos os nossos atos de viver, a nossa vida a cada dia só piora. O que eu quero falar aqui essa noite, se nós não mudarmos o jeito que nós estamos vivendo, eu não sei o jeito que você está vivendo, eu não sei o jeito, eu não estou aqui para te julgar, eu só estou aqui para te alertar, para que Deus faça um novo na sua vida. Você precisa de novas atitudes na sua vida. Eu tenho visto a galera do gueto não sendo abençoada, sabe por quê? Porque não congregam a igreja, não tem compromisso com Deus, não tem firmado seus pés na presença de Deus. E pessoas que não têm compromisso com Deus não vão herdar das coisas novas que Deus tem para fazer em nossas vidas. As pessoas querem pedir, as pessoas querem vir para a igreja pedir dinheiro, querem ficar rica, cheia do poder de Deus, mas não querem mudar as nossas atitudes. Sabe por que eu estou falando isso? Eu fui um jovem pecador, fui pai com 16, com 17 anos, e ainda queria brigar com o pastor para me ser abençoado da igreja. Na igreja pegando as menininhas. Amém? Amo meus filhos é uma bênção. Eu estou com 36 anos, meu menino ali, 20 anos, levanta a mão aí, Noé. Está com a namorada aí, senão vai fazer propaganda. Está com a namorada aí, né, Nayara? Vai casar, né, Noé? Hein, Nayara? Vai casar? Tem que casar rápido, porque essa menina aí é especial para a minha vida. Amém, irmãos? Mas sabe o que aconteceu? Aos 19 anos eu escolhi querer ser diferente com as minhas atitudes. E quando eu comecei a ser diferente nas minhas atitudes, as pessoas começaram a enxergar que eu estava sendo um jovem transformado pelo poder de Deus. Se você não quer ser transformado, você vai continuar sendo miserável e Deus não vai te dar nada. Deus não vai te abençoar. Que isso, pastor, está me amaldiçoando? Não. Esta noite, Deus quer que você saia daqui entendendo essa palavra. Se você não tem um novo de Deus em novas atitudes na sua vida, você não vai ter um renovo de bênçãos de Deus sobre a sua casa, sobre a sua família e sobre a sua vida. Hoje é tempo de mudança nas suas atitudes e no seu dia a dia. Se você não muda o seu jeito de ser, você vai continuar sendo meramente um crente que coloca a sua bunda na cadeira e nada acontece na sua vida. Sabe por quê? Porque você veio no culto e continua fazendo tudo errado lá fora. E essa noite é uma noite de mudança para a sua vida. Se você quer ser uma pessoa abençoada a partir de hoje, muda o seu jeito de ser, muda o seu jeito de agir, muda o seu dia a dia. Busque mais a Deus. Hoje nós temos, isso aqui ó, é uma bênção que um homem inventou, mas vira uma desgraça na nossa vida, que nós ficamos 5, 6, 7, 8 horas. Sabe o que eu tenho que fazer ali em casa? Eu tenho que tomar o telefone da minha esposa, porque senão ela não para com essa miséria. Para que eu fui dar um tremendo para ela? Ficou viciada. Encorar para desdemoniar o que ela fez. Amém? Sabe por quê? Nós conseguimos ficar 6 horas na frente do computador, 8 horas, mas não conseguimos colocar os nossos joelhos no chão e orar a Deus e agradecer pelo dom da vida que Ele nos deu. É isso que Deus está procurando. Pessoas que querem ter relacionamento com Ele. Verdade ou mentira? É como a gente tem um amigo. Já viu que as pessoas têm aquele amigo do peito, a gente vai na casa dele, entra na geladeira, mexe, abre o fogão, como que tem na geladeira? A gente não tem amigo assim? É esse amigo que Deus quer se relacionar.
que você tem liberdade de entrar na casa do Pai e pegar tudo aquilo que você quer. Sabe por quê? Porque Ele te conhece. Ele é o seu amigo verdadeiro. Glória a Deus. Amém? Quem essa noite aqui que acha que precisa de mudar as suas atitudes? Fique com vergonha de levantar a mão, não, irmão. Vergonha é continuar. Amém? Eu sou o primeiro a estar aqui. Eu tenho que mudar um monte de coisa ainda que eu estou cheio. Ah, quem é pastor? Você pega? Eu sou pecador. Eu falho, errado. Bota o pastor que fica pregando que é santão. Não existe santão aqui, não. Existe o dar que é muito de vocês. Que todo dia busca a graça de Deus para que eu consiga cada dia permanecer na presença de Deus. Então você que crê e que você acredita que você precisa de mudar os seus hábitos, levante sua mão, meu irmão. Glória a Deus. Coloca a mão no teu coração agora e fala: Senhor Jesus, eu preciso e reconheço que eu preciso de mudar os meus atos e atitudes. Eu preciso de mudar o meu jeito de viver na tua presença. Eu quero ser um crente melhor, um homem de Deus melhor, uma pessoa mais relacionada com o Senhor. Eu quero ser realmente amigo do Senhor. Quebra em mim, Pai, tudo aquilo que não te agrada. Porque essa noite, com essa palavra de 5 minutos, eu entendi porque que muitas coisas não têm andado na minha vida. Porque eu tenho pisado na bola. Eu tenho sido vacilão. Mas essa noite, eu quero abrir os meus olhos e te servir de verdade. E ser realmente um cristão de verdade. E não um cristão meia boca. Eu quero ser um grande homem nas tuas mãos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Levante sua mão assim agora para você receber. De repente, uma oração simples dessa, Deus pode transformar sua vida se você quiser de verdade. Amém? Sabe por que eu estou falando isso? Porque Deus cada dia tem transformado a minha vida. Mas a cada dia tem procurado mais relacionamento com Deus. Sabe qual é a ferramenta do crente? Põe a mão aqui. É o seu joelho. Busca intimidade. Intimidade com Deus se ganha orando. Não existe relacionamento com Deus sem oração. Essa é a nossa conexão com Deus. Se chama joelho. Não é Facebook. Essa aqui é a conexão. E por esse joelho aqui você vai determinar quem você é com Deus. Vamos orar mais. Vamos buscar mais. Vamos nos entregar mais na presença de Deus. E Deus vai fazer grandes coisas conosco. Porque quando nós temos um relacionamento verdadeiro com Ele, na hora que você ajoelha e pede, Ele não tem como negar, porque Ele te conhece, porque Ele sabe que você é o filho verdadeiro. Amém? Amém? Agora tem gente que está falando, sabe que com a internet discada. Quem já teve internet discada? Aqui parece que o capeta que inventou, ele demorava para conectar 2 dias. Tem cliente assim, que a conexão dele não chega no céu. Agora tem outros que tem um pacote de 10 metros aqui no Senhor. Na hora que ele ajoelha, as bênçãos de Deus. Glória a Deus! Amém. Em nome de Jesus, leve esse povo em paz. Leve esse povo para suas casas, cheios da bênção, da unção e da graça do Senhor. Que nós possamos ir em paz com a tua graça e com a bênção. Presta atenção, mais uma vez para encerrar, vai estar o menino lá no final da porta, entregando o número de lugar. Eu queria que você levasse e orasse. Me ajudasse em nome de Jesus. Amém? Amém. De verdade, com quem eu posso contar aqui? Levanta sua mão. É no caô, não. Levanta de verdade, não, não vou. Me ajuda. Você está ajudando o reino de Deus. Amém? Vai na paz. Deus abençoe. Fique com Deus. Agora fora aqui, capitão. Tá fora aqui, vem cá. Aí, leva. Essa coisa é fofa. Levanta a mão, gente. Ele é parceirão.
Continue aqui na frente, quem pegar a Bíblia, fazer um favor. Vem pra ir pra lá, né? Pessoal viu. Só três levantou a mão, aí o pessoal viu que a Bíblia é top, um monte de gente correu pra frente. Brincadeira, hein? Pensou que eu ia dar a Bíblia fumo, né? Aí na hora que viu que a Bíblia é top, falou, deixa eu correr lá e pegar a minha. Mas fica aqui na frente. Quem mais? Amém. De graça tem injeção na testa, né? Amém. Glória a Deus. Levante sua Bíblia agora para cima. Levante a mão para eles aqui agora. Pai, em nome de Jesus, que esse povo venha para o culto agora com a Bíblia na mão. Que a partir de hoje, se eles forem para o culto sem a Bíblia, é por ser mesmo isso. Porque nós devemos carregar a palavra de Deus. Mas eu quero que essa Bíblia seja também canal de bênção para a vida deles. E que esse presente fique marcado no coração deles. Em nome de Jesus. Não vem para o culto sem Bíblia não, viu, irmãos? Amém? Glória a Deus. Agora abre a Bíblia e vamos ler. Salmos 37, 5. Glória a Deus. Que bom, né? Eita glória. Quem mais gostaria de ler a Bíblia que não tem? Tem mais Bíblia, pastor Marcelo? Ué, você está meio fraco, hein? Segunda tem? Amém. Quem não tem, vem segunda-feira, o pastor Marcelo vai te dar uma. Vai dar, pastor Marcelo? Tá bom. Traz azul nesse troço rosa aí. Amém? Então vamos abrir a Bíblia. Salmos 37, 5. Glória a Deus. Diz assim. Faça assim agora. Faça silêncio agora. Para a gente começar o culto abençoado. Amém? Eu falo isso aqui sempre, irmão. Sabe por quê? Quem vem de ônibus aqui? Muitas vezes você com a Bíblia dentro do ônibus, você vai ter a oportunidade de falar do amor de Deus. De repente lá no seu trabalho, você com a Bíblia, você vai ter a oportunidade na hora do seu horário de almoço. De repente você não está nem afim de ler, não, mas finge que você está lendo. Né? Tenho certeza que alguém vai chegar perto de você para que você dê uma palavra. As pessoas estão carentes de escutar a palavra de Deus, amém? E você vai ser o pastor lá do seu serviço, você vai ser lá o pastor da sua rua, da sua casa, da sua família. E sem a espada não tem como você ler, amém? Então, crente que é crente tem que carregar a Bíblia, amém? Eu tenho a Bíblia no celular, mas eu não carrego. Eu gosto de carregar a minha Bíblia. Papel, que eu gosto de abrir, de ler, de ter intimidade com a minha Bíblia, amém? Eu sei que está escuro aí, mas eu vou ler para vocês, para aqueles que estiverem difícil. Salmos 37, 5 diz: ponha a sua vida nas mãos do Senhor, confia nele e o mais ele fará. Fala com o teu irmão, coloque a sua vida nas mãos do Senhor, confia nele e o mais ele fará. Fala com o teu irmão, sua vida está complicada? Ponha nas mãos do Senhor, que Ele pode resolver. O Facebook não tem poder de resolver sua vida. O Instagram não tem poder de resolver sua vida. Mas Jesus Cristo pode resolver qualquer situação da sua vida. Amém? Então quem crê, levante a sua mão bem pro alto, bata a palma para Jesus. Pai, em nome de Jesus, muito obrigado por essa noite. Pastor Osana, pastor Macio, que o Senhor derrame esta noite as suas bênçãos neste lugar. Que essa noite seja uma noite abençoada aos nossos corações. Que essa noite seja uma noite de bênção, de unção, de glória. Que o Senhor possa tocar nas nossas vidas aqui essa noite. Que essa noite não seja uma noite só de festa, mas sim uma noite de comunhão com o Senhor. Que seja uma noite, Pai, de entrega na Tua presença. E neste momento eu quero Te agradecer por tudo que o Senhor tem feito aqui no culto do Bíblia, no nome de Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Quem está feliz com o Senhor aí? Posso ouvir o glória a Deus? Amém. E pela quantidade de gente pode ser melhor, pode. Hein? O Senhor te abençoe esse final de semana? Quem é o Senhor hoje? Hoje eu tenho certeza que você está aqui. Amém? O Senhor preparou essa noite para ter um encontro real com você. Aleluia. Glória a Deus. Você que tem um problema para se resolver, você que precisa de um milagre do Senhor, quero que você levante sua mão em nome de Jesus Cristo, como um sinal de fé. Eu quero nessa noite profetizar algo sobrenatural, vindo da cruz do Calvário, que é o sangue que o Senhor derramou naquela cruz, em meu favor, em seu favor. Algo que o médico não pode resolver, a polícia não pode resolver, o pastor não pode resolver.
mas o Senhor Jesus, o nosso Deus, o Todo-Poderoso, Ele pode entrar na sua causa. Amém? Pai, em nome de Jesus Cristo, glorificamos, exaltando o Teu Santo Nome, porque sabemos que o Senhor está neste lugar, porque os anjos do Senhor, meu Pai, estão acampados neste lugar, e em que as espadas deles estão desembainhadas. Pai, eu clamo, Senhor, meu Pai, em favor desse problema, Senhor, meu Pai, difícil para nós, difícil para o médico, difícil, meu Pai, para o advogado, mas o Senhor é o médico dos médicos, é o advogado dos advogados, o Senhor é que julga, meu Pai, é o Senhor aquele que toma nossas causas nas tuas mãos. Toma, Senhor, meu Pai, a causa deste irmão, essa enfermidade, essa doença, Senhor, meu Pai, que para os médicos não tem cura, para o familiar, Senhor, meu Pai, que não tem cura, mas nós sabemos que o Senhor está neste lugar, meu Pai, para encontrar com essa pessoa, para resolver. Por isso, entra, meu Pai, na mente, entra no coração, Pai, no nome de Jesus Cristo, você restaura. Dá-me, Senhor, meu Pai, a felicidade vinda do Senhor, em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Glória a Deus. Boa noite a todos, amém? A paz e a graça sejam com todos, amém? Que nessa noite vocês venham liberar o seu coração. Deixa Deus agir nessa noite. Deixa Deus falar com você nessa noite. E você venha dar para Ele o seu melhor nessa noite, amém? Senhor, meu Deus, Senhor, meu Pai. O Senhor venha abençoar, Pai, cada um que se faz presente neste lugar. Pai, o Senhor venha derramar o prazerado neste lugar. Deixa a minha vida. Você pode tomar a Deus em este lugar.
somos querubins. Jesus, estás entronizado, meus serafins. Estás aclamado por anjos, vem se livrar. Estás sentado sobre o trono de glória. É o peso do nosso Deus. Estás entronizado, rei, sob os louvores do seu povo. Ao que está amado por tua igreja, vem se lugar. Receba o louvor e a glória.
Senhor.